Engada, tá? A base de vaneira aqui, afinal, é só o que eu sei tocar. Não, pera. Pra deixar ela mais singada. Quando eles fazem aquela. Quando o batera faz aquela. A caixa sambada, né? Assim, ó. Tá? Dá pra deixar mais singada do que eu tô vendo muita gente fazer por aí, tá? Isso aí muita gente sabe do que eu vou falar. Tu sabe, então pega. Vai assistir outra coisa que não sabe, aprender um pouco outra coisa, tá? Em vez de ficar aí perdendo tempo. Mas eu vou falar pra quem não sabe, tá? Porque eu tô vendo muita gente fazendo assim. Bonitinho começou a fazer isso aí lá na década de 90, e o Sandro já veio na cola fazendo, e enfim, todos os guitarristas aí começaram a utilizar, e realmente fica bom, né? Então eu vou mostrar aqui pra vocês como é que eu vejo o pessoal fazendo, e depois eu vou mostrar como é que fica mais legal. Eu vou usar um vídeo aqui do meu canal, que é aquela, os playbacks de batera, né, pra ensaiar. E eu tenho essa base lá no... essa levada de batera no canal. Então vocês dão uma procuradinha nos vídeos aqui, o nome da playlist é... O nome da playlist é Playbacks de Bateria para Ensaio, tá? Então tem diversas levadas ali, só com a batera, pra vocês poderem ensaiar em cima. Tipo, é playback mesmo, tá? Então vamos lá, eu vejo o pessoal fazendo dessa forma aqui, ó. Vai tocar um pouquinho depois. Vou tentar explicar, é que tá muito rápido aqui. E eu não entendo desses termos de tempo aí que o pessoal diz assim, eu sou bem vadiozão pra estudar, então eu vou tentar falar aqui do jeito que eu consegui. Ó. Tá, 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 entendeu? Ó, ela vai bater, ó. Tá, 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 tá. Tá, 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 entendeu? Então vai bater, ó. Tá, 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 tá. Um, dois, três, tá, tá. Conta. Um, tá, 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 tá. Um, tá, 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 tá. Um. Um. Dá um tempinho, ó. Então vai bater primeiro. Sacada, né? Então, pessoal, acho que era mais ou menos isso. Se ficou alguma dúvida, comentem que eu vou tentar deixar um pouco mais esclarecido. Às vezes acontece o contrário, tá? Disso que eu fiz. A caixa tá fazendo
o tempo da guita, por exemplo, a caixa esperar o 1, tá, tá. Aí a guita tem que bater um, entendeu? Onde a caixa tava tocando aqui. Mas se ficou alguma dúvida, se vocês não entenderam, comenta aí que eu vou tentar responder. Ou qualquer coisa eu faço algum outro vídeo. Eu penso alguma forma melhor de explicar. Infelizmente eu não entendo muito bem dos termos de tempo e tal. E eu não sei passar pra vocês dessa forma. É isso aí, pessoal. Como eu falei, se ficou alguma dúvida, comenta aí embaixo que eu vou tentar responder. Talvez eu faça um vídeo explicando de alguma outra forma, tá? Eu penso em alguma forma melhor pra explicar pra vocês. E é isso aí. Se você não é inscrito no canal, aproveita e se inscreve. Gostou do vídeo? Se ajudou? Conseguiu sacar aí, aprender uma coisa nova? Dá um like no vídeo aí que vai me ajudar bastante. E a gente vai se ver nos próximos vídeos, tá certo? Um abraço e valeu! E se você gostou do vídeo, não se esqueça de clicar em gostei, compartilhar e adicioná-lo aos favoritos. Aproveita e assiste o meu vídeo anterior, que está aqui no cantinho da tela. É só clicar em cima do vídeo. E para não perder nenhum vídeo novo aqui do canal, é só clicar no botão de inscreva-se. Um abraço e até o próximo vídeo.